Pessoal, mais uma vez aqui no sítio Recanto das Águas, plantando uma muda de árvore. Hoje essa esplendorosa muda de pau-brasil, árvore símbolo do nosso país, muito explorada no início da nossa colonização por portugueses, holandeses, espanhóis. Uma madeira de lei, ela atinge de 10 a 15 metros de altura. Infelizmente, segundo os conhecedores, ela está até em extinção. Mais uma vez sugiro, plante uma árvore, a natureza agradece e com certeza ela lhe retribuirá. Já fiz aqui a cova, 60 por 60, já coloquei o adubo. Vou só jogá-la no chão aqui. Nós estamos no período de chuva, 3 de dezembro de 2020. E com certeza ela vai prosperar com rapidez. Sempre dizendo, plante uma árvore, a natureza agradece. Uma belíssima muda. Preserve a natureza, plante uma árvore, não corte uma árvore, a natureza sempre agradece. Está plantada uma muda de pau-brasil, árvore símbolo do nosso país, sempre dizendo, não ensino a plantar árvores, apenas incentivo. Plante uma árvore, a natureza agradece. Muito obrigado.